Membro FDTL na Iruano Luresintolo e a quinta semana ne participe a competição tiro ne Bihanaran Australian Army Skill Arms Meeting ka ASAM e a centro carrega de tiro FFDTL e a metinaro dele. Alvo ne bemak membro FFDTL tiro ho distância metro Iruano Luresin Lima no usa kilat M16. Comandante Centro Formação Treino FFDTL Coronel Cesário Marçal Simenes Ateten, membro Sira Seiba participa competição tiro alvo e a Austrália, Hamutu Konasang Ruanulu Racing Ida, inclui membro FFDTL 9 Sanulu. A competição ne comandante e componente ne agradece a Dido Austrália e Timor-Leste, também pelo apoio FFDTL participa e a exercício ASAM. Esse seria que tinha antena, suporte UCI, Força de Defesa Australiana, principalmente a Dido Australia nebe Uniasori, seria na cooperação, depois de uma catinantina e está sempre. Nem exercício ida que é regular ou não, regular. Enquanto se a Austrália não seria lá for, antes de trabalhar. Mas se enquanto tinantina, mas a Austrália seria sempre for exercício ida nebe ita, antes de conhecer tinantina, e tem membros sempre ao preparativo de Timor-Leste. E depois, a nessa, o Itabosir Haleliu, Kataka, se é Macliu, se é Macalaliu, só seria nebe, Liu, Macoimba, tudo competindo, né? Seria nebe que. La Lune, sera seleciona o sirene componentes unidade de ideia, mas mai. Depois sira nebe valor dia que liu, mas sira ba, e sira nebe valor lá no dia que sira sei ela, né, repor sirene A, vai retinan to 2021, sira sei competeta para que sira liu kar, sira bel batuir exercício dene. Além de ne comandante team ASAM, Joel de Jesus Hateten, liu si competição tiro, né, a tubele seleciona membro na Insanulu, Oriba participa competição tiro e a Austrália. Bem, composto Rossi, componente Força Naval Ligeira Nenia, 9 pessoas. Componente terrestre, 4 pessoas. Componente formação e treino, 6 pessoas. Componente apoio e serviço, 2 pessoas. No Polícia Militar, 2 pessoas. E pessoal nível de honra e seleção, a mudança a Sanulu. Na Sanulu inclui reserva na Rua. Neve maiusi componente naval 9 HAT, componente terrestre 9 IDA, componente formação e treino 9 TOLU, CAS 9 IDA, no Polícia Militar 9 IDA. Neve ba 9 Sanulu neve liu. Segundo o comandante atirador especial FFDTL Alferes Verdial da Costa Teten, durante a formação de tiro, membro FFDTL Sira Soro Dificuldade também usa Kilat M16, neve Maclaho Telescope, mas bem e a competição de tiro e Austrália, se usa Kilat Telescope. Durante né, treino maca, bot neve maca, a me enfrenta ne maca desafio. Desafio barak, liliu liga ba iha mentalidade, liga mos ba iha equipamento, neve maca a me soro. Exemplo, né, a me usa Kilat M4 usa nenia telescópio lá. Mas quando a mito é neba, claro que ia é uma nação avançada, MC entrega telescópio neba para ver utilizar. Então, ida né, mosu ona confusão neba. Membro FFDTL na Insanulu neba ketan seleção se arranca ba Austrália e Loron Ruanulu Racing ida fulan março, no se fila fal mai Timor Leste e Loron Lima fulan abril tinang rihun rua Ruanulu. Napoleão Xavier, Zuvial da Costa, Ziemen.